Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Todo mundo que tem jardim sabe que de vez em quando a gente tem que estar mexendo aí nos vasos, principalmente quando os vasos estão com fungos, com doença. Sempre tem que estar tendo essa manutenção. Eu aprendi aí com a minha mãe que vasos com fungos, a planta não respira, a planta não fica bem. E é verdade, gente. Então hoje eu vou estar aí mexendo nos vasos das minhas Kalanchoe, Kalandiva. Eu vou estar fazendo replante, tudo aí com vocês. Olha a situação disso aqui, gente. Muito, muito mofo, olha. E a planta, olha, nada, nada bem. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou estar tirando ela toda desse vaso aqui. Olha, eu vou tirar tudo aqui por baixo, aqui tudo eu vou tirar. Já arrumei aqui um balde, olha. Vou colocar tudo aqui dentro. Olha esse outro aqui, olha. A mesma situação. E cheio de mato, gente, olha. Muito matinho aqui. Que eu tenho que estar tirando tudo isso aqui. Aqui tem um pé do negócio aqui, gente. Olha isso. Mas cheio do espinho. Tá até duro para tirar, olha. Mas eu vou arrancar tudo isso aqui. Eu acho que isso aqui tudo é mato. Eu não sei o que que é isso, gente. Olha. Parece ter uma batata. Olha isso, ó. Uma batatinha aqui, mas eu não sei que planta é essa, gente. Olha isso. Não sei. Não sei nem se é alguma planta que dá flor. Mas eu vou tirar também, vou colocar tudo aqui dentro. Aí depois eu vejo o que que é e o que que não é aqui. Olha. Elas estão muito, muito feias. Eu vou tirar todas aqui. Olha o outro vaso como é que tá. Olha. Aqui já tá bem seco, ó. Então, na hora que eu for tirar, eu tenho que tirar até aqui em cima, ó, onde tá o verdinho. Aí depois eu tiro com vocês aí pra mostrar. Tirar tudo isso aqui, gente. Muito mato. Olha, tá vendo como que ela secou? Olha. Tem umas que se a gente não fizer o replante, é isso aqui que acontece, olha. Ela seca todinha, ó. Parece que tem uma coisa que come aqui por baixo tudo, ó. Tá vendo? Perdi. Essa daqui eu perdi. Mas eu tenho muita muda dela. Então, essas aqui já devia estar na hora de eu ter feito o replante e eu não fiz. Ó, tá vendo? Aqui já tá sequinho, ó. Olha aqui. Ó, aí eu tenho que cortar bem aqui, ó. Já comecei a fazer a limpeza, olha, tirei todas as plantas que estavam aqui, coloquei aqui, olha, vou estar cortando, vou estar podando, jogando um veneno aí também, né? Tem que jogar, porque aqui, pelo que eu já vi, aqui tem pulgão, tem coisa aqui que tem pulgão aí no meio. Aqui eu preparei uma solução de cloro com detergente e água e vou começar a borrifar por aqui, ó. Vou borrifar nele todo para ajudar a sair esse mofo, né? Essa coisa horrível que fica nos vasos, né, gente? Que tem que tirar. Aí eu já preparei aqui também uma escovinha, ó. Deixar um pouquinho, gente, olha, que ele sai, ó. Isso, gente, com certeza deve atrapalhar o desenvolvimento da planta, né? Como a minha mãe falava, que é antiga, bem das antigas mesmo, com certeza isso deve atrapalhar. Olha, eu vou tirar todo esse mofo aqui dele. Que trabalho para lavar isso aqui, gente! Me custa para sair, tá? Eu deixei ficar muito tempo, custou para sair, mas consegui. Olha, agora eles estão limpinhos. Agora o que que eu fiz? Eu já fofei essa terra dele, não vou tirar essa terra, vou deixar ela mesma. Recoloquei aqui um pouco de areia, um pouco de casca de arroz, mexi e coloquei também um enxofre, que eu gosto muito de colocar um enxofre na mistura da terra. Olha, todas as três. Agora o que que eu vou fazer? Eu vou começar a cortar as mudas, que eu vou tirar lá para você estar vendo como é que eu faço. Essas aqui são aquelas mudinhas que eu fiz com vocês aí no canal, gente, pela haste floral, olha.
Todas elas brotaram, gente. Olha isso. Elas estão lindas. Então, o que que eu vou fazer? Já vou passar para um desses vasos aqui. Olha, são todas aquelas que eu fiz, que eu ensinei vocês a fazer pela haste floral. Olha, aqui tem bastante. Aqui no chão tem um vaso cheio, olha. Como que elas se desenvolveram, ó. Tá vendo? E ali também, gente, olha, lá do outro lado, olha. Tem um outro vaso ali cheinho também. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou aproveitar e vou estar colocando nesse vaso maior aqui essas mudas que estão mais bonitas. E essas que eu tirei dele, que são essas aqui, olha, eu vou fazer outro vaso depois. Tá vendo? Essas que eu tirei de dentro do vaso, olha, que eu tô fazendo replante. Olha, muitas aqui eu ainda vou aproveitar e vou botar para brotar. Elas vão ficar aqui nesse cantinho, olha, aonde elas vão ficar em observação. Por quê, gente? Não posso colocar no sol. Se eu colocá-las agora no sol, vão queimar todas essas folhinhas aí, olha. Então, eu já vou deixar aqui agora essa semana. Semana que vem eu já começo a colocar no solzinho da manhã, porque elas gostam mesmo de sol. E agora eu vou jogar um pouquinho de água, porque a terra tá bem sequinha. Olha. E vou ficar deixando elas aí. Aqui esse cantinho é o cantinho das minhas plantas que estão assim. Eu fiz o replante e elas estão em observação. Tem que estar olhando, gente, porque quando você faz o replante, nada de colocar direto no sol, né? Então você tem que estar adaptando elas aí aos poucos. E essas aqui vão ficar também. Olha. Tá vendo? Ali estão as minhas rosas do deserto, olha. Que eu fiz o replante. Eu levantei até o caldex de algumas aqui e vou colocar pro tempo também, olha. Tudo isso aqui é que eu fiz o replante agora. Aqui também tem uma begônia que eu tive que colocar um inseticida nela porque ela não estava bem, ela não estava desenvolvendo. Então estão ficando aí. Então é isso, gente. Eu vou deixar elas aí esses dias. Para mim depois tá colocando pro tempo. Agora eu vou levar vocês lá na frente para ver as que estão nos vasinhos menores. Que lá eu não vou mexer, eu só vou acrescentar terra, acrescentar adubo. Eu vou levar vocês lá para dar uma olhadinha. Olha, gente, elas estão ali naqueles vasinhos menores. Eu vou mostrar de perto. Eu vou estar depois só refazendo a terra, como eu havia dito, e o adubo e um fertilizante. Olha, aqui eu nem vou mexer muito não, ó. Elas estão até bonitinhas. Aqui eu vou repor umas. Essa daqui eu não vou mexer. Aquelas ali também, olha, eu já estive olhando, não estão com galho seco e vão ficar desse jeito aí, olha. Eu vou terminar esse vídeo mostrando essa aqui que eu ganhei da minha filha, olha. Gente, elas ficam lindas na decoração ali de mesa. Elas enfeitam muito. Esse branquinho aqui, olha, é um pulgão que eu achei nela e eu coloquei o inseticida já para combater logo, porque se deixar eles fazem a festa na planta. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, que vocês possam avaliar o meu trabalho e muito obrigado para quem me acompanhou aí até o final. E um grande beijo no coração de todos vocês.